Bateu aquela fome, você quer pedir comida, mas cansou da falta de opções e dos pedidos errados? Tá na hora de pedir comida de verdade pelo aplicativo da Delivery Much. É tão fácil e rápido de usar que todo mundo tá pedindo comida por aqui. Todo mundo mesmo. Baixe e faça seu pedido com a Delivery Much. Comida de verdade da sua cidade.